Eu coloquei uma fala aqui por causa dessa hemorroida. Mas não tô mais, mas vamos prevenir. Mentira, você vai ficar muito alto. É bom, eu não usar a bunda. Vamos arrumar agora, né? Tirar a cueca do meio, porque senão arde. E arde ainda arde. Mas não é agradável ficar com qualquer coisa no meio da bunda. Bom. Sei lá, às vezes eu nem sinto. Às vezes a calcinha tá lá. Nossa, esse negócio que me agonia dormir com a cueca enfiada na bunda. Eu fico toda tirando. É verdade, toda hora ele se mexe. Nossa, eu tiro a cueca da bunda o dia todo, o dia todo. Sabe o que eu perco de tudo? Querer desatolar e não dá. Porque mulher, pra desatolar, tem que ir lá, assim, né? Fazer aquela... Eu tiro na frente de todo mundo faz. Eu lavo a perna no meio do chove, cara. Ah, mentira. É assim que desatola? Mentirosa. Começamos bem o vídeo, né? Que volta, hein? Ai, meu Deus, será que agora a gente volta? Eu não vou falar mais nada. Quando foi que a gente prometeu voltar? No último vídeo, no penúltimo, no antepenúltimo, cara, em todos, a gente prometeu que não ia parar mais. É, só que acontece que os nossos horários são muito diferentes, é muito difícil juntar os dois, é sério. Quando eu posso, você não pode. Quando você pode, eu saí. Não, aí você vai. Viagem, sempre a gente tem. É, viagem também. Viagem. Só viagem, só viagem. O que acontece? A gente viaja, eu gravo pro meu canal, ela grava pro dela, ao invés da gente gravar um vídeo pra cá, entendeu? É, a gente precisa entender o que, que a gente vai direcionar, mas a gente tá querendo voltar aqui, tem tempo sim pra gravar, só que, é, vamos tentar. Não vamos prometer mais nada, então vai ser sempre assim, vídeo surpresa. Ah, você vai estar aí na sua casa, tchau, vídeo novo. Bom, gente, eu que propus o vídeo de hoje. Você não me explicou o vídeo que é até agora. Eu ela só voltou pra casa pra gente gravar. Me mandaram a sugestão e eu acatei. Então, por gentileza, mandem sugestões aqui, tá? Embaixo. Então, tendo alguma sugestão aqui, a gente já dá uma lida aí e faz mais vídeo pra cá também. Bora que vamos. Valeu, bora que vamos. Um abraço. Aí! Ah, eu vou ficar brancão de novo. Branco e ela fica passando maquiagem, aí fica a luz na minha cara. Você pode reparar em todos os vídeos. Põe aí, Reuters, moço. Aí eu começo a ficar com a cara meio branca, meio manchada. Já tá, né? Não tá, só tá com um brilhinho labial. Campanha Tatá sem maquiagem. Comenta quem vai. Deus me free. E o vídeo de hoje é justamente a ver com maquiagem. De novo? Não, não é. Não vou te maquiar. Você não vai me maquiar. Deram essa ideia e eu acho muito incrível porque às vezes você não valoriza as minhas maquiagens. Essa é a necessária aqui. Ele fala assim, ó. Cara, se... Quando se... que eu taquei a necessária? Amor, não, não se taca. Mas tipo assim, tem que ter um cuidado especial. Entendi. A necessária... Tipo, a necessária de maquiagem é minha mina de ouro. Imagina o preço, cara. É uma mina de ouro mesmo. Exato. Imagina o preço. Exato. Então eu quero que você adivinhe quanto custa cada produto que eu coloquei aqui. E ó, já vou te falar, coloquei variado, uns bem baratinhos, outros caros. E eu vou pesquisar no Google na hora pra você não falar que eu, tá, que eu menti. Não, eu preço. Não vou acertar um. Mas eu vou ter, tipo, uma... Eu podia... acho que tem que falar entre não, tanto e tanto, não, entendeu? Você podia falar, eu podia falar, ah, tal, 60. Você fala, pouquinho mais, muito mais. E aí eu tenho três chances. Três chances? Porra, eu nunca vou acertar nada. Eu não sei o preço do esmalte. Quanto é um esmalte barato? R$5? Três. R$5 é caro um esmalte. R$6 é caro. Eu não sei. Mentira, faz tanto tempo que eu não comprei. R$3 um esmalte? É R$3 um esmalte. Puta, mó barato, é mais barato que um cigarro. É, até porque o cigarro eles passam na ponta da unha mesmo. Ah, eu peguei maquiagem, tipo assim, uma make básica do dia a dia, senão você vai ficar até... Eu escolho, é isso? É, escolhe. Tá, essa concha aqui. Puta, isso aqui é caro, hein? Só de ser bonita assim, ó. Sparkling Holiday Baked Blush. Tá, é o pó. Isso é o pó? Não. É a base? Não. É a puta que tipo... É, o que que é isso? Uma bolinha. É um bronzer. Você comprou aqui ou fora? Então tá. Ganhei. De quem? Mas daqui pra cá. Aqui que te viu? É. Tá. R$150. Hã? 150. Caraca! Menos. É caro ou barato? Menos. Não, é menos que 150? Uhum. Ah, é que a embalagem é bonita. 75. Vai. Amor, você tá indo pela metade, tipo, ó, falou o tal preço, aí você falou a metade, e aí agora você vai falar um pouco mais. Então vamos dar duas alternativas, né? É. Tá, mas agora eu vou a terceira porque... Enfim. Já foi. 100. Olha só, olha que bizarro. 97. E 90. E 90. Meu, é muito caro. R$100. Dura quanto tempo isso aqui? Muito tempo. Quantos anos? Dois. Há quanto tempo você ganhou? Eu ganhei faz pouco tempo, por isso que ele tá novinho. Mas, tipo, dura 2 anos. 2 anos é muito tempo. Cachorro. Tá com 30% de desconto. Ele custa 139. Então, eu tinha quase acertado. Agora custa 97. Você vai ter que pegar tudo, não adianta você ficar escolhendo. Oxi, que isso? De pirona? Você passa mal, passa muita coisa na cara, dá náusea de pirona. Glow Primer. Pro Ag. Conta a gota. Parece uma teta. R$40. Isso é mais caro? Mas Jesus do céu, o que você faz? Só tem um booster. Tá, quanto você falou? R$40. É mais caro? É mais caro. Mas muito? Ah!
reais, é uma pergunta só. 60 reais. Não, quanto 94. É? Tudo é 90 reais. Tem 15 mil reais aqui dentro dessa bolsa. E ele é o quê? Primeiro, tá? Primeiro. Ele serve pra fixar, hidratar sua pele, fixar a maquiagem, dura muito mais tempo. Entendi. Sua maquiagem. Próximo. Uma coisa muito boa, chamada cola de sapateiro. Batom líquido. Mari Saad. Da Mari Saad. Vai, é 15 reais. Então, eu tô na dúvida. Porque aqui, ó, na Renner tá dizendo que é R$29,90. E no Época Cosméticos, R$16,60. Aí fica difícil pro meu lado. Será que a Paiô... Ah, a Paiô vende, vamos olhar. Quanto você falou? 15. Não. É mais? Mas... Então é o preço que você falou, 20... Esqueci. 29. É, pode ser aproximadamente. Vai, acertou, 25. Vai, outro. Nossa, sabre de luz. Nham... Serve pra quê? É uma base, é o que dá a corzinha da pele, é o que você fica inteiro aqui. A cor da pele é melanina, que eu sei. Protege contra o fogo? Ah, entendi. Nossa, é free. Tá, quando passou isso aqui, deu um incêndio. Oil free, e ele tá dizendo, protege contra o fogo. E fogo? Quanto, senhor Júlio? R$75,90. O quê? Menos? Muito mais. Puta que pariu, R$200. É R$200 isso aqui? Meu Deus, é antifogo mesmo, tem que ser, porque puta merda, R$200. Você falou zoando e acertou, né? Não, eu chutei. Esse vídeo é só pra ele valorizar minhas maquiagens, entendeu? Pra ele valorizar minhas horas na frente do espelho. Não tá dando certo. E também uma dica pra quando ele quiser me dar uns presentes, entendeu? Toda mulher adora eu maquiagem. Vou dar tudo errado. Aquarela, corretivo de alta cobertura. Nossa, 5G, funciona a internet, tudo. Como é que é? Natura. Isso aqui que é 50. Errou! Você nem viu o preço? Eu sei já. Quanto? Tá. 30. Acertou. É 30? É 30. Eu fui pelo tamanho, porque ó, aquele lá... Ah, vai achando que é pelo tamanho. Esse aqui é 25, esse é 30. Isso. Ah, pra fazer olho? Não. Boca. Quanto? Lápis 24/7. Quer dizer, 24 horas, 7 dias por semana. Ah, puta merda. Então passa um dia e dorme, né? Já não tira nunca. É, mas não é assim, não, cara. Esse aqui é de boca, né? Uhum. Quanto era o batom? 25. 25 batom? Esse aqui é pra... Usa por cima do batom, né? Antes do batom. Antes do batom? É, o contour. Tá. R$15. É um lápis. Quem paga mais de R$15 num lápis? Mas nem da Faber-Castell 05. Quanto que é R$70? R$130. Rapaz, R$130 é como material escolar inteiro. Caderno, lápis, caneta. Ah! 130... É o melhor, sério. Uma marca não, muito mas... boa. Não, mas... É, claro, R$130. Ó, oh, como ele é macio de passar. Nossa. Sentiu? Uau. Vai, R$130 no lápis. Não, agora acabou. Não tem mais parâmetro pra falar nada. Better. Melhor que sexo. Nem o que é isso aqui? Quer falar em dólar? Eu comprei lá fora. Quer falar isso, em dólar ou comprar aqui? É, não, fala daqui, mas você comprou lá fora? Comprei. Então é muito caro. Comprou lá fora é muito caro. R$250. Cara, não é mesmo. Pô, se uma caneta, um lápis é 130, 150. Por que mesmo? Não, já dei duas tentativas. 120? É 130. 130. É o mesmo preço da merda do lápis. É, só que isso aqui lá fora, olha que absurdo. Isso aqui custa $24 lá fora. É, o dólar custando R$4 dá 50, dá 100 conto, né? Tudo bem. Smashbox Photo Finish Foundation Prime. Oh, quanto custa, Não, não desperdiça, nem vai testar em você pra você ver como é. Mentira, eu vou testar pra você ver como é legal. O que, que é legal nisso? Legal é jogar videogame, é. Parece um cocô de passarinho, eu fiquei com nojo. Olha isso aqui. Seu passarinho não cagou na minha camiseta e eu peguei com o dedo? Tem que fazer igual a blogueira, até pra mostrar cocô. Olha lá. Vai. O que é? Bolinha? Faz bolinha? É um creme. Mas não vai ficar a cor? Não vai. Olha como fica macia a pele. Parece que eu tô derretendo, parece que a minha cara tá desfazendo. Não, olha aqui como tá macio, olha tá, que mas tá areada. Não sei, minha cara tá caindo. Parece que tá dando agonia isso aqui. Esse aí é... Já sei, ó. Botei na cara, veio na mente. 100. Não. 110. Eu não acredito. Quanto tem de dinheiro aí? Tudo, tudo. Tem que fazer um cálculo. Uns mil e pouco já? Tanta conta pra pagar. Vamos fazer um dos preços da minha cachaça ali também? No, na coleção que tem ali? Ah, é. O próximo pode ser. Não dá R$10 cada uma ali. Tudo falso. Eu achei que era uma ideia boa. Não, mas é boa. Dá pra fazer. Dá pra fazer. Não faço ideia. Quanto custa nada de beber? Eu também não. Só bebo. Maionese. Faço até maionese na cara. Esse não tem no Brasil. Não, mas converte aí. Converte aí. Melhor falar em dólar. Não, eu já não sei. Vou falar em dólar. É, fala em dólar. Puta, é pozinho. Tem cheiro de banana? Senhor Júlio, $30. Menos.
$25. $10. Puta merda, né? É mais barato que o esmalte. Não dá, não tem como. Tudo depende da marca. Porque tem esse pó aqui, ó, que é $10. Isso aqui também é pó. Tá. Quanto você acha que custa? É em dólar também? Pode ser em real. Isso aqui tá velho, hein? Tá acabando. Puta merda. Se quiser me dar um... Maradona veio aqui em casa. Ah, acabou com tudo. Isso aqui é da MAC. Imagina chegar na loja, me ver um Medium Mineralize Skin Finish Naturel podre de... 100. 170. Acertou. 170? Acertou. Não, eu tô feliz, mas tô triste. Gastar 170 nisso? É o que tampa a minha cicatriz das espinhas. Deixa eu jogar. Olha que se quebra! Este é o último para finalizar. Lembrando que também é um corretivo, igual este, hein? Esse aí é qual mesmo? Quanto custa, senhor? Real, né? Real. 75. Errou. É menos, amor? Puta merda. 130. Errou. Quanto é isso? R$110. Tudo essa faixa é 100. 100. Não tem nada quebrado, nada. Resumindo, agora você irá dar valor para as minhas maquiagens? Vou pegar tudo e levar no ferro velho. Tem marcas muito mais baratas, tem marcas muito mais caras. Mas é isso aí que nós estamos usando. Tô começando a pensar nas coisas que tem o mesmo preço que sua maquiagem pra eu desvalorizar ela. Ah, vamos comparar com seus tênis? Quer comparar com seus tênis? Ah, mas aí é outro nível, entendeu? Aqui, ó, boné. R$100 boné, protege do sol, dá pra levar na praia. A base também protege do sol. Dá pra entrar na água. Também dá pra entrar na água, ela não sai. Boné também não sai, se apertar bem, não sai, não estraga. O vídeo está muito longo já. Chinela. Não vou te bater, não. Jordan. Olha você, como se fosse super bom. Vou te bater não. Chinelo do Jordan, maluco foda. Quem é Jordan? Ah, o da basquete, do basquete. Da basquete, do basquete. É ela mesma, essa esporta aí. R$150 chinelo do Jordan. É caro pra caralho. Nossa, não quero mais também. Ô, gente, eu vou separar umas coisas. Já quanto deixa... custa uma almofada? Só pra saber. Essa em específico, R$250. Essa, não essa, calma. Essa aqui foi 15. E o que que muda uma da outra? Não é a mesma coisa? Não é, esse aqui é o material, ó. Ai, Jesus do céu. Eu ganhei também, fica tranquilo, tá tudo bem. Gente, se inscreve aqui, tá? Deixa o like. E ó, bomba de like. É sério, amor. É, a gente quer voltar. Tá, dá sugestão, a gente quer gravar mais. Se tiver sugestão, a gente grava. Isso, já temos uma ideia aqui, que é eu vou separar algumas coisas pra falar preço pra ela também. Então, boa. Dá mais sugestões aí, coisas de casal, vê alguma coisa aí que você, seu namorado, sei lá. Gosta, já viram alguém fazendo, o que a gente faz, sei lá, é nóis. Deixa o like, se inscreve, tamo junto e até o próximo vídeo. É nóis. Beijo! Valeu!